fazer aqui mais um vídeo para vocês aqui, ó, a respeito da transmissão da roda, né, do trator Massey Ferguson 265, né? Tiramos aí para tirar os vazamentos, o retentor tá um estourado, não segura maior ali dentro. E vai dois filtros aqui também, um cada lado, tava tudo fora do lugar. Então nós tiramos aí, vamos mostrar para vocês como que funciona, né? Aqui é a ponta de eixo. Aqui é a ponta de eixo que vai lá para dentro do diferencial. Vai aqui dentro dessa planetária aqui, tem três planetárias, né? Aqui é a caixa planetária. Ali tem um rolamento por baixo também que apoia lá dentro da carcaça. E aqui vai mais um rolamento aqui dentro. Dentro vai, aqui dentro vai essa trava aqui, ó, essas duas travas, trava aquele rolamento aqui para a ponta de eixo não sair para baixo aqui, ó. Aqui você tira a trava, tira, aí tá vendo? Tira a trava, sai a ponta de eixo, essa trava vai aqui, ó, para travar o rolamento vai aqui. O que travou aqui não sai mais. Então essas são duas travas. E aqui tem o retentor, tem que trocar, que estava usando o retentor. Os rolamentos tão bons. Então nós vamos trocar. E a ponta de eixo vai lá dentro do diferencial aqui. Então não tem muito segredo não. Então é mais trocar esse daí, mais um retentor que vai na carcaça ali também, para não vazar óleo lá no sistema de freio. Então tá aí, né? Esse vídeo aí da transmissão da roda do 265 para vocês aí facilitar um pouco o trabalho do companheiro aí.